Votos das vereadoras. Sim, a gente está votando a inversão de pauta. Passemos ao registro dos votos das vereadoras e vereadores que acompanham remotamente a sessão. Como vota a vereadora Gladys? Eu voto sim, senhora presidente. Vereadora Gladys vota sim. Vereador Juliano? Voto sim. Vereador Juliano vota sim. Vereador Wagner? Sim, presidente. Vereador Wagner vota sim. Vereador Rafael Bueno? Voto sim, presidenta. Vereador Rafael Bueno vota sim. Encerrado o registro dos votos, encerrada a votação. A inversão de pauta foi aprovada por maioria, por unanimidade.